Vampiro do Espaço, primeira parte. Assassinaram muita moça ontem à noite, veja. É um perigo sair por aí sozinha. Se é. Com essa já passa de 20 o número de vítimas. Até parece que temos uma vampira solta. As vítimas foram achadas sem uma gota de sangue. É verdade. E as garotas apresentavam dois cortes, bem na base do pescoço. Sei lá, deve haver mesmo um vampiro à solta por aí. Vampiro? Mas que absurdo. Vocês estão ficando é todos malucos, isso sim. Você não acredita em vampiros, acredita? Drácula e companhia morreram na Idade Média. Acredito em você. Não tem outra explicação. Deve haver um vampiro por aí. Pois só pode ser isso. Daqui a pouco vão pôr a culpa no Drácula. Vampiro é para assustar criancinha, gente. Você pensa que sabe de tudo, pois eu sei muito mais. Olha, melhor você ir para casa. Senão o vampiro vai te morder o pescoço. Isso é que não. Você vai ficar trabalhando a noite toda. Você que é candidato à vítima. Boa noite. Toma amanhã. Cuidado, hein? Tá bom. Boa noite. Boa noite. Kenji está em suas mãos. Tá bom. Olá, olha o bolo. Hã? É para você. Mas por quê? Ah, para fazer companhia para você. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Tchau. Ela é formidável. Ótimo. Que delícia.
Quem está aí? Mas que diabo? Não se mova. E nada de truques, Spectre Man. Sei que você não é terráqueo. Quem é você? O que significa isso? Sei de tudo sobre você, Spectre Man. Sei que foi enviado de Nebula para ajudar os terráqueos a combater a poluição e que age sob outra identidade. Quem é você? Isso não lhe diz respeito, Spectre Man. Não sei do que está falando e nem o que quer de mim. Pois vai descobrir logo mais. Levante-se. Levante-se logo, eu o mato. Para fora. É da galáxia Halux? A galáxia Halux é a mais próxima do sistema Nebula. Agora percebo. É por isso que sabia que sou Spectre Man. Sim. E para que veio do seu planeta até a Terra? Olhe. Trabalha para o Conselho Espacial? O Conselho Espacial me incumbiu da missão mais difícil da minha carreira. Patrulha do espaço? Sim. Por que me atacou e me forçou a vir até aqui? Foi a única forma que encontrei. Eu não entendo. Há muito tempo persigo um dos mais perigosos brilhantes do espaço que já conheci. Assassina vidas de planeta em todo o universo. Suas vítimas remontam a milhares e não há meio de detê-lo. É por isso que vim pedir sua ajuda, Spectre Man. Você precisa entregá-lo a mim. Quem é ele? Vordalak, o vampiro espacial. Então é verdade? Sim, Spectre Man, é um vampiro. Há séculos vem se alimentando de sangue contaminado e nada foi capaz de detê-lo. No último planeta que assolou, sugou o sangue de todos os seres vivos. Agora não há mais vida naquele mundo. A não ser que o encontremos e o destruamos, nenhum planeta estará em segurança. Estou disposto a sacrificar minha vida para eliminá-lo do universo para sempre. Quer dizer então que ele está na Terra? Ele se nutre de sangue contaminado. A Terra tem uma atmosfera poluída. Vi sua espaçonave chegando e percebi que faria um banquete aqui. Viu minha nave e tentou me desintegrar. Fiz o possível para impedi-lo, mas Vordalak conseguiu pousar na Terra. Moças que ele matou foram apenas suas primeiras vítimas aqui. Spectre Man, temos que detê-lo antes que ele mate mais gente. Só não entendo uma coisa. Por que é que você não consegue detê-lo? Spectre Man, olhe para o meu rosto. Não tenho meios de disfarçar. É por isso que tive de me esconder neste velho prédio. Vim aqui com todos os meus recursos, mas não consigo impedir que esse monstro faça mais vítimas. Pode entender isso? Precisa me ajudar. Se não fizer, Vordalak continuará matando milhares e milhares de terráqueos. Há muita poluição aqui. E ele é capaz de destruir quase todos os seres vivos da Terra. Spectre Man, eu imploro, ajude-me antes que seja tarde demais.